Tá bom. E aí, queridos, voltamos. Isso, agora a nossa aula de revisão do conteúdo da aula 10.1. Isso, dá uma olhada lá. Na aula 10.2 é a revisão da atividade. Lá no quadro, queridos. Aê! 10.2, professor. O que é que nós vimos, então? Lá na aula 10.1, que é cultivo do inhame. Então, nós vimos aqui, ó, introdução, cultivo do inhame no Brasil, características, ciclo da planta, né? O preparo do solo e a amostragem. Pessoal, então vamos recapitular, vamos ver aí, ó, vamos passar back, né? Vamos voltar aqui e ver as principais características que nós temos que ficar atento. Primeiramente, a área plana. Tá bom? Essa área tem, além de ser plana, tem que ser um solo um pouco mais argiloso, argilo-arenoso, né, para as propriedades do inhame. E sempre lembrando, sistema de irrigação tem que estar de acordo para o processo de... sempre me falta a palavra, caramba... de sistema hídrico, para escoamento, escoar a água, não deixar a água acumular. Por quê, professor? Porque o tubérculo está na parte inferior, está lá na parte subterrânea. Então não pode, temos que evitar que ocorra acúmulo de água, perfeito? Tanto no inhame da costa, como São Tomé. Tem que tomar muito cuidado em ambos, tá bom? Então, aqui, ó. A amostragem do solo, nós falamos que para a amostragem do solo recomenda-se calagem e adubação, em calagem em áreas ácidas. Então, primeiramente, temos que fazer o quê, professor? Sempre lembrar de fazer uma análise do solo. Então, formação da cultura do inhame, uma seleção da área, deve ser de forma homogênea quanto ao relevo, textura e também o histórico, qual era a cultura que estava lá. E inicia-se, então, a coleta do solo de 15 a 20 amostras simples. Como é que são essas amostras simples, professor? Falamos aqui, pessoal, sobre propriedade física, química, profundidade, e sempre vai realizar onde? Em zigue-zague. Aqui na imagem, nós estamos apresentando para vocês cada setor, cada região que você for fazer a coleta, faça em zigue-zague, mas evitar corredores. O que, que são os corredores? Até eu esqueci de falar, falo mesmo. Aqui para mim, ó, eu esqueci, não, pode deixar. Corredores são onde passam, não só as pessoas, mas animais. Por quê? Porque são corredores onde os animais estão passando e ali eles vão defecar. Pode ter um estêrico ali, um processo de decomposição que vai alterar. Ah, professor, mas não tirei ali do esterco, pessoal. Tem que evitar pelo menos uns 60 metros de distância. Vamos botar aí. Na verdade, a gente tem que falar 100 metros, mas de 60, evitar 60 metros. Próximos a formigueiros, próximos a esses corredores, tá bom? Dá uma olhada lá na tela. Então tá aí, ó. Formigueiros, resíduos sólidos, currais. Sempre evitar essas regiões, tá bom? E a amostra do solo, sempre fazer o quê? Misturar cada uma delas e também fazer a identificação. Eu vou passar aqui o slide só para lembrar para vocês. O processo, o material utilizado, né? Pode ser uma enxadinha, pode ser o tornete que pode, é utilizado para fazer a sondagem, tá bom? Mas olha aqui pro tio. Lembra, você tem setores, piquetes, áreas. Dentro dessas áreas, nesses piquetes, você vai fazer a coleta da amostra, você pode utilizar também o instrumento que você fabrica aí, um cano. Não tem aqueles canos PVC? De mais ou menos, você coloca um tamanho de uns 20 centímetros, tá? Prof, 20 centímetros, porque a gente coloca aí, ó, 10 centímetros da profundidade e 10 centímetros da base mais superficial do solo, tá bom? Então você pega um cano, uma madeirinha, entre dentro do cano assim, você faz a perfuração girando, rotacional, tá bom? E cada amostra dessa, você vai colocar em um balde limpo. Coleta, mistura bem misturado isso aí, dentro do balde,
E, na hora de realizar a identificação, fala de qual setor é esse balde, essa amostra, que vai ser aproximadamente 500 gramas. Se você coletou de três setores diferentes, então são três saquinhos, cada um de 500 gramas com a identificação. Sempre também temos que alertar, é importante você frisar qual é a cultura que estava lá. Ô, prof, não tinha cultura nenhum, eu usava como pasto. Tem que colocar qual é o tipo de pastagem lá, de graminha que você colocou, que tinha lá. Desta forma, eles vão analisar como é que o solo está, tanto características físicas, características químicas daquele solo. Depois que ele analisar isso, ele vai comparar agora com as necessidades do inhame. Tudo bem? Professor, uma coisa para manter manter, e evitar a monocultura, mas manter a produção do inhame, porque aqui no meu território sai muito, né? O mercado aqui tem essa viabilidade econômica. Então você pode, para quem gosta de fazer rotação de cultura, você pode fazer essa rotação de cultura entre a própria variedade. Então você pode fazer essa rotação de cultura para manter. Isso vai evitar, pessoal, que ocorra também a proliferação de determinadas doenças e também a retirada e reposição e o período de descanso desse solo. Tudo bem? Dá uma olhada lá na tela, queridos. Então olha aí, fazendo essa análise, né, essa revisão, sempre importante lembrar, a coleta de solo deve ser realizada 90 dias antes do plantio, tá? Realizar a amostragem do solo de cada 2 a 3 anos, mas vou frisar de novo, essa realização da amostra de 2 a 3 anos é um período, uma média. Claro que eles vão recomendar para o inhame da costa, né, nova análise daqui tanto tempo, tá? Então, cada variedade tem um período, isso aqui é a média, para os dois, tá? Para os dois, para as duas variedades. Ok. Galerinha, então, vimos preparo do solo, amostragem das principais características dessas cultivar. Aqui pro tio. Finalizando agora a correção bate-bola. Jogo rápido, vocês vão fazer agora a atividade de vocês daqui uns 15 minutinhos, o tio volta para fazer a correção, tá bom? Tchau, tchau. Pois bem, meus queridos, já voltamos, Deu, agora a gente vai testar aí. Vamos dar uma olhada agora para vocês as nossas atividades, vamos corrigir e tirar as dúvidas se tiver alguma, tá bom? Lembrando, questões abertas, não se preocupe, essas questões discursivas não precisa estar igual, idêntica, the same, com o que está aparecendo aqui na tela, tá bom? Pode você utilizar uma outra palavra que também tenha o mesmo significado, tá? Então sempre vou estar fazendo o quê? Eu vou estar sublinhando algumas palavras-chave e também falando sobre essas palavras-chave, explicando o significado delas. E aí se a coerência está corretinha, tá bom? Dá uma olhada lá na tela. Então, primeira questão. O inhame é uma planta herbácea pertencente à família das Dioscoreaceae, originária da África. No Brasil, se destaca na região Nordeste, Paraíba, Pernambuco, Alagoas, Bahia e Maranhão. No estado de Rondônia, a cultura chegou em quais municípios e a ordem cronológica? Aí, galerinha, a cultura chegou ao estado de Rondônia no município de São Francisco do Guaporé. Depois foi difundida para os outros municípios, como Seringueiras, São Miguel e Alvorada. Pessoal, nesses municípios, o clima, a composição química do solo é bem estável em relação às necessidades da cultura do inhame, tá? Vocês aí que moram aí no município falam assim, nossa, mas aqui tem bastante, tem o inhame da costa é um que é mais, o mais frequente que a gente consegue observar aqui na região, né? Então, olha só,
vimos que nessa proporção também há disseminação dessa cultura nos outros municípios do estado. Aqui em Porto Velho, ele também é bem, bem frequente o surgimento do inhame na área urbana também. Então, ele se adapta muito, se adaptou muito bem ao nosso clima, se adaptou muito bem ao nosso período chuvoso, tá? Então, há como você produzir, sim, o inhame o ano inteiro. O que se orienta em relação para que ocorra a produção do inhame o ano inteiro é no período de estiagem, que tem que ter uma dedicação para o processo de sistema de irrigação, fornecimento de água, tá bom? Então a gente vai ver isso nas próximas aulas. Vamos continuar? Uma olhada lá na tela. Questão de número 2. Referente à cultura do inhame, quais os estágios a cultura apresenta durante o seu desenvolvimento? Tá aí. Gente, é estágio, Jefferson. Tá estádio. You believe? Desculpa aí, eu comi o G. Na verdade, eu não comi o G. Eu troquei o G pelo D. Então, tem o estágio de dormência fisiológica, o estágio vegetativo, o estágio reprodutivo e o estágio fisiológico de maturação. Misericórdia. Ok. Então, olha aqui, galerinha. Lembrando, cada processo, fase de desenvolvimento da cultura, a gente observa o quê? Procedimentos para favorecer a emissão do sistema vegetativo. Sistema vegetativo ocorre a emissão nas folhas, né? E depois o sistema radicular. Depois desse estágio de sistema, emissão de folhas e radicular, tem um desenvolvimento, maturação, floração, frutificação e o que a gente chama de capação, que é o processo de retirada e colheita das tuberosas. Também o processo de formação das tuberossementes, tá bom? E quando a gente vai fazer as tuberossementes, agora que eu lembrei, nós vimos na aula, né? Mas também na revisão, nas tuberossementes, sempre realizar o processo de classificação. O que são produtos que vão para o mercado e como fazer a reposição desse inhame como matriz. A produtividade, a produção, a matriz, tá bom? Não a que vai para o mercado. Como assim, né, professor? Você compra uma muda de laranja, você compra uma muda de cacau, então essa muda ela vem com um potencial genético. Então ela tem a produtividade. O fruto que você vende esse fruto, aí a pessoa tem a semente, vai plantar em casa, não nasce com a mesma produtividade da tua matriz. Entendeu? Eu era para ter feito essa relação na hora, agora que eu lembrei. Então, na hora da seleção da tuberossemente para o produto, né, o tubérculo que você vai vender, você chega lá no mercado, vê aquela seção que está cheia, né, aquele balcão cheio de inhame, aquele ali, se você pega ele, leva para casa e deixa ele, vamos supor, na geladeira, mas não pode estar muito gelado, coloca no mínimo. Lá embaixo, ele vai emitir a parte foliar. Na hora que ele começou a emitir a parte foliar, você tira, bota num recipiente onde a base entra em contato com um pouco de água. Em 3 dias ele emite a raiz, mas ele não vai conseguir produzir inhames uniformes e grandes, são pequenininhos, entendeu? E duros ao cozinhar, porque a planta matriz que tem o potencial, ela não é vendida, entendeu? Mas sim um fruto que tem boa qualidade. Mas você tem que fazer um fruto lá, o tubérculo de planta matriz, não dá, vai perdendo a qualidade. Então é isso que eu falei na hora de você selecionar o que é o tubérculo, né? A tuberosa semente de fruto que você leva, tuberosa que você vai mandar para o mercado.
Olha na tela. Ah, fazer logo essa ligação, senão eu tinha... I don't forget this. O estágio vegetativo tem um período de brotação ao início do florescimento que dura em torno de 80 a 180 dias. E apresenta crescimento máximo aos 180 dias após o plantio. Sinte quais são as quatro fases morfológicas que se caracterizam durante o estágio vegetativo. Uma, brotação, surgimento das primeiras folhas, formação de ramos primários e formação de ramos secundários. Back! Kiputiu, dentro desse processo de formação, qual a importância, professor, para nós entendermos essas fases, né? Que vai até os 180 dias e a produção máxima deles. Assim você consegue se organizar e orientar durante o processo de reposição. Porque quando você vai colher o inhame, você está tirando todo o processo da planta. Toda a planta vai ter que repor. Então você já tem que fazer a seleção, preparar o plantio para você implantar novamente a cultura. E uma das coisas que a gente aconselha é um viveiro paralelo. Se você tiver um viveiro paralelo, aí tem como você manter essa produtividade, tá bom? Mas isso é questão de outra aula, só que eu lembrei agora, tá? Lá na tela! Questão 4. O que devemos levar em consideração na escolha da área para a implantação da cultura do inhame? Olha a resposta! A área a ser trabalhada deve ser escolhida de maneira que facilite o acesso da maquinaria, que facilite bem o escoamento da produção, quer dizer, aqui pro tio, quando a gente fala escoamento da produção, é que favoreça, né, que ou você fazer, isso é mão de obra, tá, galera? Para fazer a colheita tem uma mão de obra, mas é claro que entre as linhas de cultura, entre o início do processo lá do piquete que você está utilizando, tem um trator, né, que vai colher, tem um caminhão onde você vai pegar as caixas, a gente vai mostrar para vocês, fique próximo. Acesso aqui entre, né, o transporte e também facilite o pessoal a carregar as caixas com o inhame, porque vai muito inhame que vem. Nós vamos ver, dependendo se você está usando o inhame da costa, né, qual validade você está usando para fazer, porque o São Tomé, ele fica mais, precisa de hastes. E aí você precisa de ter uma proporção entre as linhas. Volta lá para a tela. Então, pessoas e a maquinaria, e bem o escoamento. Devendo ser observado, ó, o tipo do solo para o plantio da cultura. Galera aqui, sempre lembrando, sempre lembrando que esse solo tem que ter essa propriedade de reter um pouco mais a umidade, tá? Mas, para evitar, tem que ser um solo que retém um pouco a umidade, mas tem que evitar que ocorra o acúmulo de água em períodos chuvosos. E para isso, planagem, né? Se for necessário, fazer uma excelente planagem, terraplanagem, né? Do solo e processo de escoamento da água, se estiver em período chuvoso. Porque se você não tiver em período chuvoso, você controla através do sistema de irrigação. Com isso, a gente finaliza, então, as correções. E, ó, daqui a pouco eu volto com outro assunto. Com certeza, inhame parte 2. Dá uma olhada lá. Tchau!